Olá, olá, olá! Tudo bem? Preparado para nossa aula de hoje? Opa, isso é bom demais! Então, olha só, já marca a presença na aula. Isso aí você já sabe como marca, né? É só curtir o vídeo e escrever o seu nome nos comentários. Já fez isso? Então agora pega o seu caderno, lápis e borracha, se ajeita na cadeira, porque hoje tem aula sim! Olha só, a nossa aula de hoje é aula de leitura. E isso aí. A gente vai ver palavras que tem um S, mas o som é de Z. Beleza? Então vamos lá, hein? Aquele momento, aluno nota 10 tem a cartilha. Quem aí tem a cartilha? Isso aí. Continua fazendo as atividades, tá? Qualquer dúvida, só perguntar pro tio aqui, tá? Que o tio só quer te ajudar, beleza? Quem não tem a cartilha ainda, na descrição do vídeo tem como adquirir a cartilha. Não deixa de adquirir não, tá? Mamãe, papai, é muito importante pro seu pequeno, tá bom então? Então vamos lá. Opa, atenção. Como o tio falou, a aula é de leitura. Então olha só, como a aula é de leitura, aqui você já tem que ter assistido a maioria dos vídeos de alfabetização e letramento, que é a apresentação das vogais, a apresentação das consoantes, a famílias das letras, né? Se você já assistiu lá a maioria dos vídeos, beleza, continua aqui. Mas se você está começando agora, presta atenção, eu te recomendo que vai lá, assiste os vídeos, treina e depois volta aqui. Tá bom então? Combinado? Então beleza. Então deixa eu te lembrar uma coisa. Entre duas vogais, o S tem som de Z. Fala pro tio, entre duas vogais, o S tem som de... Isso aí. E o que são vogais? A, E, I, O, U. Beleza? Então vamos lá, hein? Então vamos ler. Lê pro tio. Isso aí. Casar. Perfeito, hein? E agora? Lê com calma. Tenta lembrar das aulas que o tio já passou para você. Isso aí. Gulosa. Perfeito, hein? Vamos seguir. Lê pro tio. E aí? Lê devagar, não precisa ler rápido. Não tenta adivinhar o que está escrito, tá? Leia. Olha as sílabas, tenta lembrar do som. Aí você vai conseguir. Lê de novo aqui. Isso aí. Gasolina. Perfeito, hein? Vamos lá. Lê pro tio. Isso. Música. Vamos continuar. Lê pro tio. Isso aí. Roseira. Continuando. Lê pro tio. Palavra grande, calma, lê devagar. Isso aí. Televisão. Perfeito, hein? Lê aqui. Isso aí. Visita. Vamos lá, hein? E essa? Isso aí. Vazou. Perfeito, hein? E agora? Lê pro tio. Isso. Casaco. Continuando. Palavra meia grande. Lê com calma. Mais uma vez. Não, não tenta adivinhar. O tio já falou isso. Lê mais uma vez. Com calma. Isso. Besouro. Olha só.
momento leitura do texto. Lembra como funciona, né? O tio vai ler e depois você lê, tá? Então presta atenção, tá? O tio vai ler. A raposa e as uvas. Ao passar em um pomar uma raposa morta de fome, percebeu um cacho exuberante de uvas negras, bem penduradas nas ramas de uma videira. E o melhor de tudo, percebeu ela, é que as uvas estavam maduras. Beleza? O tio vai ler mais uma vez, tá? Presta atenção, ó. A raposa e as uvas. Ao passar em um pomar, uma raposa morta de fome percebeu um cacho exuberante de uva negras, bem penduradas nas ramas de uma videira. E o melhor de tudo, percebeu ela, é que as uvas estavam maduras. Entendeu aí? Ó o finalzinho, ó. É que as uvas estavam maduras. Isso aí. Lê sempre com calma, tá? Pausadamente, pra você ir pegando a prática. Depois você vai ler rápido. Tá bom, então? Você viu que tem algumas palavrinhas aí no texto. Olha só. Ao passar em um pomar... Você sabe o que é pomar? Não sabe? Então pesquisa e escreve aqui nos comentários pro tio, tá? Pesquisa o que é pomar. Uma raposa morta de fome percebeu um cacho exuberante de uvas negras, né? Bem pendurados nas ramas. Você sabe o que é ramas? Então o tio quer saber. Pesquisa, escreve aqui nos comentários pro tio, tá? Penduradas nas ramas de uma videira. E videira, o que é? Pesquisa pro tio também, tá? Seu trabalhinho aí, pesquisar essas palavrinhas, escreve nos comentários. E o melhor de tudo, percebeu ela, é que as uvas estavam maduras. Tranquilo? Tio leu com você, leu várias vezes. Agora é você, tá? Vamos lá, hein? Faz assim, ó. Tio bota o mouse e você lê, tá? Então vamos lá. Conseguiu ler? Isso aí. Mas se ficou com dúvida de alguma coisa, volta, ouve o tio lendo, e depois você tenta ler de novo, tá? Treina bastante isso aí, tá bom então? Não deixa de treinar, tá? Olha só, o tio preparou para você uma atividade que está aqui na descrição do vídeo. Não deixa de fazer, que é muito importante. É para você poder treinar a leitura. Isso. Mamãe, papai, quem tem que você vai baixar a atividade, vai imprimir, você vai fazer, tá? Não deixa de fazer. Qualquer dúvida, escreve nos comentários pro tio, tá? Outra coisa, fez a atividade, tira uma foto sua com a atividade e manda pro tio lá na página da nossa aula, lá no Facebook. Você vai mandar? Então tá beleza. Olha só, um forte abraço e até a nossa próxima aula. Tchau!